Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vim aqui para falar de um tema bastante curioso e interessante, que é a cirurgia para masculinização ou feminização da face, também conhecida como cirurgia de contorno facial. É um procedimento que nós realizamos com o objetivo de alargar o terço médio da face, ou o terço inferior da face, ou estreitá-lo, a depender da indicação e do desejo do paciente. É um procedimento muitas vezes realizado, inclusive em consultório, sob anestesia local, no qual nós podemos criar próteses customizadas para poder melhor definir o ângulo da mandíbula, melhor definir o mento, melhor definir a bochecha. Então, o procedimento muitas vezes que a gente faz com anestesia local, a gente realiza alguns exames específicos, planeja junto com o paciente e realiza esse procedimento, tá bom? Logo em seguida, eu vou colocar um vídeo interessante com esse modelo explicando basicamente como funciona. E caso vocês queiram entrar em contato, tirar mais dúvidas, nós estaremos à disposição, tá bom? Um abraço a todos aí. Bom, gente, como eu havia explicado anteriormente, as cirurgias de contorno facial, elas são cirurgias que nós podemos tanto alargar o maxilar quanto estreitar. Para alargar, nós podemos fazer algumas osteotomias, mas também nós podemos utilizar próteses, como vocês estão vendo aqui, que alarga, amplia, aumenta a região da bochecha do paciente. Já essas próteses que vocês estão vendo aqui ao lado do nariz, elas muitas vezes suavizam o sulco nasolabial, que é aquele sulco também conhecido como bigode chinês. Então a gente pode colocar. São próteses definitivas, e se vocês perguntarem se elas substituem o ácido hialurônico, substituem sim. Só que tem a vantagem por substituir definitivamente. Para alargar a mandíbula, existem algumas osteotomias, mas sem dúvida alguma, o que é mais fácil e mais prático são nós utilizarmos essas próteses que a gente põe em um procedimento relativamente simples, que nós realizamos, muitas vezes com anestesia local, no próprio consultório. Para se fazer o planejamento, é necessário se realizar uma tomografia computadorizada da face, na qual nós imprimimos o modelo tridimensional do paciente e fazemos o planejamento das próteses. Em relação ao queixo, muita gente pergunta o que seria melhor, fazer a osteotomia do queixo ou colocar uma prótese. Bom, existem indicações para a osteotomia, existem indicações para a prótese. Sem dúvida alguma, a prótese se torna muito mais rápido o procedimento, menos invasivo. No entanto, pacientes que necessitam fazer a osteotomia do mento, a indicação definitivamente é se realizar a osteotomia do mento. Tá bom? E para fazer o estreitamento, nós conseguimos fazer algumas osteotomias, eu fiz o desenho aqui de algumas para poder estreitar, mas isso daí fica um tema para um próximo momento. Tá bom? Um abraço a todos.